Já tem 6h30. Acaba a luz, começa a descer os caminhões. Demorando. Vai de caixa atrás. Não tem nada. Olha pra mim. Cidade aí, ó, tem. Ele cria 6 meses. 6, 7 meses. O gado leiteiro vai pro leite. O soldado, mano. O soldado vai pra guerra. Depois de 6, 7 meses, depois ele engordadão, né? O soldado vai pra guerra, mano. Já era. As vacas sempre ficam, né? Pra reproduzir mais, né? As vacas acho que eles sempre deixam. Quando sai vaca, né? Agora quando sai boizinho já era. O que fazer, né? Eles parece que tem tudo que a gente fala, mano. Eles entendem mesmo assim, eles compreendem, né? O ciclo da vida. A gente faz parte do ciclo. Entendeu o ciclo da vida, mano. Olha esse aqui também, esse cara aqui, que foi pra engordar. Cara. Ó, tá vendo? Aí não dá pra ver eles aqui, daqui a pouco eles vêm pra cá. Ele foi pra engordar. E dessa vez só tem 1, 2, 3, 4. Ele chega a ter 12, 13. O pasto é pequeno, não sei se ele botou lá em cima também, é dele. Aí engorda. 1, 2, 3, 4, 5 só. Aí quando engorda, filhão, já era. Encosta um caminhão aqui. Encosta um caminhão, mano. Já vem aquele clima de morte, né? Já fica aquele climão já. O gado não quer ir de jeito nenhum, eles não querem ir. Uns até pula fora, mano. Não tem o que fazer, velho. Infelizmente. Tudo peraí, então veio o bombeiro aí, né? Por causa dessa queimada aqui, ele derrubou os jacaré, né? Que é essas árvores nativas e tacou fogo. Aquela parte ali, 25% do terreno tem que ser área protegida ambiental, né? Pode ter madeira nobre. Aí ele não derrubou. Mas mesmo assim falaram que a fumaça estava muito alta, né? Aí falaram que estava incendiando aqui. Aí chamaram o bombeiro. Putz, ainda bem que meu pai não tava. A gente ia pra cidade. E o cara responsável aí falou que bateu até bombeiro, velho. Caralho, imagina, véio. Não é o melhor método, mas vai aglutinando muito. E não tem gado, não tem nada. O bagulho parece que fica como se fosse uma floresta, mano. Aí tu vai querer andar no terreno e não consegue. É tipo uma floresta, mano. Aí não tem o que fazer. É uma árvore pequena assim, mano, desse tamanho assim. Mas tinha que derrubar, tá? O cara passou, cortou com foice, mano. Foice do cara é tão potente que ele deu uma foiçada. Foi nem machado, foi na foice, mas foi um pouquinho maior. Mais reforçada, mano. Caralho, cortou muito, mano.